considerações são o seguinte: considerando que a perspectiva de inflação de curto prazo, assim como as projeções da inflação para o médio prazo, continuam baixo, projetando uma inflação baixa estável ao redor de um dígito, e ponderando todos os riscos subjacentes na atual conjuntura, o CPMO deliberou reduzir a taxa de referência de política monetária, conhecida a nossa taxa MIM, em 75 pontos base para 15%. Considerando ainda a elevada volatilidade que se observa no mercado cambial, que certamente todos têm vindo acompanhar, o CPMO deliberou aumentar o coeficiente de reserva obrigatória para os passivos em moeda estrangeira em 500 pontos base para 27%. O CPMO entende que o mercado cambial, neste momento, o comportamento de uma volatilidade acrescentada no mercado cambial, reflete os efeitos conjugados de maior volatilidade nas moedas, principais moedas dos nossos parceiros, particularmente na zona do dólar, na zona do rand, na zona do euro e outras, e assim como fatores especulativos de natureza doméstica. Nesse contexto, adicionalmente, o CPMO decidiu manter a taxa de juros da Facilidade Permanente de Cedência de Liquidez, a FPC, em 18%, manter a taxa da Facilidade Permanente de Depósitos, a FPD, em 12%, e manter os coeficientes de reserva obrigatória para os passivos em moeda nacional em 14%. Como sempre, dependendo da evolução dos indicadores econômicos e financeiros, assim como de vários fatores de risco, o CPMO poderá e certamente não hesitará em tomar as medidas necessárias, corretivas, com todo o vigor necessário para assegurar a estabilidade macrofinanceira. Assim, isso poderia acontecer, se necessário, esperemos que não, nunca tivemos que fazer, antes da próxima reunião, hoje agendada para o dia 22 de outubro de 2018. Quais são os principais desafios? Como sempre, examinamos desafios de natureza doméstica, assim como os de natureza internacional. Temos dois a nível doméstico. Como estamos vindo a acompanhar, há incertezas típicas relacionadas ao ciclo eleitoral que está a iniciar em 2018 e que continuará em 2019. Há os impactos, o pacote da descentralização administrativa, assim como as medidas de desmilitarização que, podem imaginar, vão ter também um impacto fiscal sobre todo o processo de consolidação fiscal, e tudo isso são elementos que ainda não são conhecidos. Temos também, em continuação da incerteza, temos vindo sempre a acompanhar, da evolução e da tendência dos preços dos combustíveis líquidos, assim como de outros serviços administrados, nomeadamente água, energia, transportes semicoletivos, portagem, taxa de lixo, etc. e outros. A nível internacional, identificamos três, praticamente os mesmos das últimas duas reuniões do CPMO. A primeira, incertezas quanto à magnitude dos impactos das tensões comerciais e geopolítica entre as principais economias, Europa, Estados Unidos, China, etc.
assim como o impacto da volatilidade dos preços das commodities, com efeitos sobre os preços domésticos e a nossa balança de pagamento, e a volatilidade que já mencionamos do dólar e do rand e de outros parceiros que não mencionamos aqui. O que é que nós observamos quanto à atividade econômica? Esta é uma tabela bem conhecida, praticamente reflete os números produzidos e preparados pelo nosso Instituto Nacional de Estatística. Nós simplesmente tomamos como eles estão, não somos nós que compilamos os dados. São conhecidos, já foram bem reportados pela imprensa, de uma economia, de um crescimento da nossa atividade econômica, que é moderado e acrescentaria, continua diversificado. Este processo que iniciou já no trimestre passado, se manifesta de novo, ligeiramente superior ao crescimento do trimestre anterior, do primeiro trimestre de 2018. Então, temos um crescimento moderado do PIB. O que é que os mesmos números do Instituto Nacional de Estatística nos dizem quanto à inflação? Continuamos a prever, continuamos, em termos do que não estamos a observar, uma inflação baixa. Atualmente, os últimos dados que temos são de julho, são 4,73%. Porém, se excluímos elementos, fatores, parte dos preços, que inclui uma certa volatilidade, como, digamos, política, como os preços administrados, que são de ordem, são decisões mais de política, de quando alterá-lo. Se nós excluirmos estes fatores, na realidade, a inflação subjacente é significantemente menor que a inflação que nós vimos naturalmente, que está hoje ao redor de 2,83%. Então, é o que nos está a dizer, são boas notícias também na área no domínio da inflação. Quanto ao Metical, já nos referimos brevemente, o nosso Metical apresenta um comportamento volátil, direi, tanto na apreciação como na depreciação, em que, porém, nas últimas semanas, de 3 semanas, tem sido uma volatilidade em direção à depreciação. É isso? É uma depreciação, é uma volatilidade acrescentada, maior volatilidade dos mercados cambiais. É o que nós estamos a observar, é o que esse gráfico nos está a mostrar. A tabela usual que conhecemos sobre as nossas reservas, tivemos uma perda relativamente modesta das reservas líquidas de quase 67 milhões desde junho. É totalmente modesta que poderemos dizer que, em termos de impacto bruto, não teve nenhum impacto significante no valor total das nossas reservas. Continuamos numa posição extremamente confortável de reserva. Hoje, as reservas brutas, em termos de cobertura das nossas importações de bens e serviços, excluindo os grandes projetos, estão ao redor de 7 meses de importações, que é claramente superior ao que é recomendável para bancos centrais, que no geral não se espera de uma cobertura de reservas de superior a 7 meses de importação. Portanto, temos feito esse esforço de manter a níveis superiores a este, dada a conjuntura que nós estamos vivendo. É uma tabela também que vocês estão todos familiares. E essa pequena redução que nós vimos às reservas líquidas tem muito a ver com pagamentos de serviços recentes ligados a serviços particulares ligados à construção da nossa plataforma na Bacia do Rovuma. Há grandes pagamentos relacionados com isso e podem ver que está aí de quase 220 milhões acumulado até o 24 de agosto, e o líquido disso se refletiu numa caída de reservas líquidas relativamente modesta. Mas, no geral, não temos um problema de reservas, estamos muito confortáveis, temos espaço, isso é bom para nós e é bom para todos nós, para o país como um todo. No semestre, a conta corrente se deteriorou um pouco, refletindo certamente o mesmo fator de serviços especializados com os grandes projetos, em particular
se refere à construção da plataforma, em maior tempo da plataforma na bacia do Rovuma. A conta corrente deteriorou, observamos uma deterioração da conta corrente neste semestre de 414 milhões de dólares. Desses 400, 417 disso tem a ver com pagamento de serviços, só para ver. A conta comercial, que é o saldo de bens, só se deteriorou em 52 milhões. Então, esse é o que está a liderar a deterioração da nossa conta. O pagamento pelos serviços, também, direito, são boas, mas os serviços têm que ser pagos, são necessários, que vão gerar mais exportações, mais reservas no futuro. Mas neste momento é uma conta a pagar e é o que esses números estão a refletir. De novo, para realçar exatamente o que eu disse, as importações relativamente superiores, o gráfico superior que está aí em cima, depois temos as exportações também crescendo, mas as exportações crescendo ligeiramente a nível ligeiramente inferior aos das exportações. Entre os grandes produtos, entre as grandes áreas de importações, nós aí temos maquinarias, combustíveis, alumínio bruto, automóveis, arroz. Entre as grandes itens de exportação, nós temos o carvão mineral, alumínio bruto que vem aí, e ainda temos as areias pesadas, os rubis, e ainda a madeira, arroz, temos açúcar. É isso, praticamente são os grandes produtos, nada de novo, temos vindo acompanhar de novo aí. Endividamento público, não temos praticamente notícias novas. Endividamento público definido neste gráfico em termos de utilizações de bilhetes de tesouro e acesso à linha do Banco de Moçambique e das obrigações do tesouro. Estamos a falar de uma dívida ainda que continua elevada, ao redor de 105 mil milhões de meticais. No mês de agosto, ligeiramente inferior, de quase 500, pouco mais de 500 milhões, não é um valor, mas é significativo, é um sinal de um esforço de começar com uma maneira modesta a tocar a questão. Mas ela continua alta e continua a nível de insustentabilidade, é isso que tem dito. Quanto aos agregados monetários, os agregados monetários de moeda e crédito permanecem estagnados, não há nada de novo a acrescentar, é praticamente uma réplica do mesmo gráfico que vimos da última vez que nos reunimos aqui em junho, que é a estagnação tanto dos agregados monetários e de crédito. Taxa de juros ao retalho praticamente confirma a mesma narrativa que apresentamos da última vez, de que as taxas de juros ao retalho continuam a cair em linha com as taxas de juros de política monetária, porém o diferencial, a banda entre as taxas de juros de depósito e as taxas de juros de retalho tem tido uma tendência a se ampliar, que podem ver por ali, é a linha preta em cima, é uma ampliação, e a outra, azul, é a taxa de juros de depósitos a prazo, que tiveram uma caída brutal, radical, enquanto as outras caíram ligeiramente, mas não tanto de uma maneira tão substancial, tão pronunciada como a dos depósitos. Mas, no geral, também temos boas notícias, continuamos a trabalhar com os nossos colegas da Associação do Banco para melhor encontrar a melhor forma de lidar com essa realidade de taxa de juros ao retalho, que estão a cair, mas não estão a cair com a mesma velocidade que nós todos, como sociedade, gostaríamos de ver. Estamos a encontrar, continuamos a trabalhar e esperemos que em breve tenhamos notícias a dar nessa matéria. Perante a liquidez, é um gráfico também conhecido, a liquidez continua a crescer, em termos de liquidez ampliada e liquidez pronunciada, é o que já vimos analisar, a liquidez ampliada que reflete as fontes de liquidez em termos de FPD, em termos de reverse repo
E a isso, quando agregamos os bilhetes tesouros, obrigações tesouro, então chegamos ao que nós chamamos da liquidez potencial. Ela continua a crescer. Podem ver a liquidez ampliada em julho, praticamente a data do último CEPOL estava a 16 mil milhões, 16,5 mil milhões, e hoje está a 26 mil milhões, 26 bilhões, quase 27 bilhões de meticais, crescimento de quase 10 bilhões de meticais desde a última vez, um crescimento da liquidez. E mais, continuando, uma curva é outra curva de rendimento, tem a ver o comportamento das várias maturidades das taxas de juros. Temos uma curva de rendimento que continua negativa, com uma inclinação bem pronunciada. São boas notícias, tem muito a ver com a credibilidade também das nossas políticas, é de sinalizar no tempo uma caída das taxas de juros. É o que quer dizer. Qual é a projeção das taxas de juros para 30 dias, para 90 dias, para 6 meses, para 1 ano? É o que este gráfico diz. Então, bom sinal que há uma expectativa de que as taxas de juros vão continuar. E a nossa mensagem de que essas taxas de juros vão é credível e o mercado responde nisso, mostrando-nos isso. Senão, não seria esse o comportamento desta curva. Ela começou, se não me engano, foi a 2 semestres, a 2 trimestres, quando é que foi? Foi mais ou menos para abril? Se não me engano, foi em abril que nós começamos a observar essa tendência. E esse é o Oster, também já começamos a familiarizar, ela mostra as projeções do PIB e da inflação para os próximos 8 trimestres, resta de 2018, e lança-nos até 2019. E os nossos colegas aqui, que preparam essas projeções, confirmam uma inflação que está no intervalo de entre 6% a 7%, então uma inflação baixa, uma inflação estável, mas que tem que ser sempre acompanhada. Claro, isto na ausência de choques, é importante. É o que nós chamamos o nosso baseline, a ausência de choque é o que nós esperamos. Se a situação se complicar e na ausência de políticas adicionais, a inflação poderia ser diferente. Claramente, se houver choque, não vamos ficar parados, não vamos ficarmos com as mãos cruzadas, vamos reagir para impedir que isso aconteça. Esse é o nosso trabalho aqui como autoridade monetária e autoridade reguladora aqui no Banco de Moçambique. O crescimento, de novo, nada de novo, é o que nós vimos da última vez, continuação de um crescimento moderado do PIB para os próximos 8 trimestres que temos aí. E aí termino e muito obrigado e estamos aí. Temos praticamente 3 perguntas, uma da STV, duas, sobre as taxas de juros. O que é que se passa aí? Boa notícia é que elas estão a cair. A não tão boa notícia é que o intervalo está a aumentar, como bem explicado, entre as taxas de retalho, que são certamente menores, e as taxas sobre aplicações dos depósitos. Elas estão a pesar sobre a economia, é verdade, mas também temos que reconhecer que estão a pesar muito menos que pesavam antes, porque em termos absolutos, elas estão a cair. Até quando a nossa expectativa é que as taxas de juros continuem a cair? Viu a curva de rendimento que apresentei, muito bem pronunciado, é que o mercado também espera que essas taxas de juros venham a cair. Reconhecemos que elas estão pesadas, mas estão menor do que antes e vão ser menor do que antes. Então, é só isso que eu posso dizer. Então, há um alívio, mas um alívio paulatinamente gradual. Eu sei que gostaria de ver um alívio maior, como nós todos, mas as condições ainda não estão criadas. Estamos a trabalhar com a Associação de Banco dia e noite, temos a nossa equipa, os nossos colegas, técnicos, membros do Conselho, trabalhando para encontrar a melhor forma,
que acomoda nós como regulador, que tranquiliza eles como banqueiros, de responder às ansiedades da sociedade, de taxas de juros que sejam mais realistas para o consumidor e para as empresas. Esse trabalho está muito avançado, posso dizer já. Eu espero que em breve poderemos dar boas notícias aos cidadãos, aos consumidores, a todos nós. E não posso neste momento entrar em detalhes, são discussões que ainda estão a acontecer. Mas há consciência também da Associação de Bancos, que é preciso fazer alguma coisa. Não é tanta questão de que é preciso fazer alguma coisa, é questão fazer mais o quê? Quanto mais? É um, é dois, é três, é quatro. É aí que nós estamos. É o que exatamente está. Não posso elaborar mais. Mas a consciência existe. E estamos a trabalhar e esperemos que cheguemos em breve a um acordo que permita-nos denunciar essas boas notícias à sociedade. E com isso responderia também a uma parte da pergunta do colega aí da Miramar, se não me engano. Quantas vendas das ações, não posso elaborar muito nisso, porque, claro, o Banco Moçambique é um dos reguladores do mercado de capitais, na ausência de um regulador autónomo, tanto da Bolsa de Valores, seremos parte disso, mas ainda não está o detalhe de qual será o nosso papel nesta transação, estão neste momento a ser estudados entre nós e acordados. Por isso não posso elaborar muito neste momento, mas logo que tivermos, seríamos, no momento oportuno, poderíamos passar essa informação para você. Logo que estiver interessado, é só entrar em contato com o Dr. Hélio, no momento oportuno, quando essa informação for disponível, será apresentada. E outra pergunta seria de cumprimento, se estão a cumprir, posso certamente lhes dizer que os bancos, no geral, há um cumprimento dos acordos, das deliberações comprados. Não notamos, não verificamos nenhum cumprimento de uma maneira significativa. Pequenas coisas estão sendo acompanhadas paulatinamente e cuidadosamente. Temos recebido reclamações de consumidores, de empresas sobre certos comportamentos. Investigamos. E nas situações em que os bancos são responsáveis, nós nunca hesitamos em aplicar a sanção respectiva. Então, a banca está bem consciente que o não cumprimento também tem consequências, porque essas sanções, ao momento oportuno, também são publicadas. Já tomamos esse passo de que no nosso relacionamento com as instituições de crédito, se certos comportamentos, certos desvios de conduta que prejudicam o consumidor, que prejudicam as empresas, vão ser conhecidas. Isso. Então, também isso é um elemento disciplinador do mercado. Eu posso dizer que neste momento não temos questões, digamos, de relevo nesta matéria. É isso que eu queria dizer. Dada a conjuntura atual que nós descrevemos, simplesmente podia dizer que não é tão provável, mas não acrescentaria mais que isso, não é tão provável. Estamos numa conjuntura ainda de volatilidade. Tem muito a ver com fatores não só domésticos, mas internacionais. As taxas de juros do país não são só determinadas aqui, são também determinadas por aquilo que acontece fora. Sendo uma economia relativamente pequena, somos também tomadores de uma componente de juros. E não seria realístico pensar que antes do final do ano pudéssemos chegar a um dígito nas taxas de referência, que são as taxas de, mas não digo não é possível, tudo é possível. Podemos ter milagres e surpresa e um boom que não esperávamos. E se é assim, olha, vamos todos celebrar, mas neste momento nós somos conservadores, não trabalhamos em sonhos de que as coisas podem, somos cautelosos e vemos nesta base de cautela, que é parte do nosso trabalho, não é muito provável que isso possa acontecer antes do final do ano. Mas não é impossível. Também, é isso que eu podia dizer. Quanto ao endividamento público, refiro-me de novo àquilo que nós conversamos da última vez. Ela não capta tudo, capta só uma parte dessa dívida. Eu explicitei que é uma dívida que tem três componentes no momento: Banco de Moçambique, obrigações do Tesouro e BTs.
mas há outras partes da Bíblia que não estão bem equacionadas. São parte da Bíblia, mas porquê não estão equacionadas? Tipo, com fornecedores, com atrasos de IVA e outras coisas que também podem aumentar a dívida pública a nível superior. É uma discussão que já tivemos da última vez que nos estivemos aqui juntos. E então, se tomarmos esses fatores, é muito tempo. Não temos os números para saber se aumentou ou se cresceu, ou se houve mesmo uma substituição de uma dívida com outra. Seria muito difícil para nós. E no momento oportuno, quando tivermos a disponibilidade dos números que estão sendo trabalhados por outra parte, que é o governo que trabalha nisso, teremos as melhores condições. Mas neste momento não temos a base de dados para permitir-me fazer esse tipo de análise. Quanto à dívida da energia com o Banco de Moçambique, não sei muito dos detalhes sobre isso, mas eu, já que está interessado, eu vou pedir ao diretor Hélio que recolhe as informações e apresenta uma coisa disponível. Acho que não há segredo sobre isso. Aí terá uma resposta precisa de vem pessoas competentes, que eu não tenho competência para dar resposta a essa pergunta. É isso. Obrigado. Banco do Moçambique, promovendo a inclusão financeira e a valorização do Mitical.